Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Este último dia do ano de 2018, a Lagoa TV traz uma mensagem de esperança e mostrando que milagres existem. Eu conto a história de Elaine Richter Viegas, que esteve morta. Estava hospitalizada num grande hospital de Porto Alegre, passou cerca de um mês em coma, sendo que na metade deste mês de dezembro, a família foi chamada porque não tinha mais o que ser feito. A situação era irreversível. Passou por dificuldades, assim, sei lá, a gente tinha esperança de que desse tudo certo, do nada, assim, os médicos começaram a dizer que não tinha volta, e a gente olhava ela ali, achava que estava tudo bem, que só estava sedada, medicada, mas os médicos só diziam que não, e aí foi até que nos disseram que não iam dar nem remédio mais para ela, porque não tinha mais como ela se recuperar, que ela só estava piorando, não tinha mais reação nenhuma. Para nós foi um milagre, porque não tinha, os médicos diziam tudo ao contrário e a gente estava vendo que ela estava melhorando, e mesmo melhorando eles diziam que não, que... Graças a Deus, está aqui com nós agora. Com certeza. Neste último mês, para nós, assim, foi uma grande vitória, uma batalha imensa. Primeiro, a mãe internou. Os médicos falaram que ela estava com embolia e uma série de outras consequências. Após isso, não deu uma semana, nos chamaram. Eu, a Mana. E nos falaram que a mãe teria horas de vida. E só por Deus, para ela se salvar. Então, mandaram nós preparar tudo, correr atrás de todas as providências, porque dali ela não sairia com vida. E nós começamos, todo mundo pedir para Deus, cada um na sua crença, cada um pedindo da sua forma. E começamos, e aí foi que deu mais alguns dias. Passaram-se horas que eles tinham dado, as horas que eles tinham nos dito. Após isso, deu mais uma semana, nos disseram que o terminar e o parar de dar, parar com as medicações, porque não tinha mais volta, porque ela não estava reagindo a mais nada. Foi onde começaram a tirar todas as medicações. Tirar a sedação dela, e nós sempre pedindo para Deus. E... do nada, a nossa véia nos surpreendeu. Abriu os olhos. Primeira coisa que me pediu foi Coca-Cola e melancia. E agora tá aqui. Graças a Deus, com saúde. Batalhando dia após dia. Agora já tá caminhando. Já tá quase correndo na beira da praia. E que nem diz os médicos, ela é um milagre. Porque por eles, pelas estatísticas dos médicos da UTI, ela não ia sair com vida. E tá aí, nosso milagre. Olha, quando eu descobri, eu tava com câncer de mama. Em 2015, 2016, eu fiz a operação no seio. Aí, levou 9 meses e descobri que eu tava com câncer de pulmão. Aí, depois, tô no tratamento de câncer de pulmão. Aí eu fiz um exame na cabeça, apareceu um tumor na minha cabeça. Eu tô passando por 3 cânceres. Mas agora tá tudo bem, porque a minha fé é muito grande. Elaine, e o que aconteceu contigo nesse último mês, que tu foi considerada desenganada pelos médicos, pela família? A família chegou a ser chamada no hospital para se despedir de ti, e tu está aqui no último dia do ano,
feliz, recuperada e com fé de que vai dar tudo certo. O que, que aconteceu e tu atribui a que essa vitória? Isso aí é muito a fé que eu tenho. E outra coisa, eu fiz químio numa quarta e na quinta-feira eu chamei a Michelle, porque eu tava me sentindo mal. Aí nós fomos para Porto Alegre e dali me apareceu uma luz muito, muito linda, e daquela luz ali era muita fé. Eu não sei quem é que estava junto com a gente, mas aquela luz era muito linda. E depois que eu entrei lá na emergência, não me lembro mais nada. Aí fiquei sabendo que eu estava na UTI. Tudo a fé que eu tenho, e estou aqui, graças a Deus. E o que que tu tem uma mensagem que tu poderia dizer para aquelas pessoas que estão lutando pela saúde ou que passam por dificuldade nesse momento e vem um novo ano pela frente, aí 2019? Qual é uma última mensagem que gostaria de passar? Olha, eu só digo uma coisa: muita fé e muita vitória, porque a gente vence. Se tem fé, a gente vence. Porque eu estou aqui hoje, porque eu estava morta e estou aqui hoje. Elaine, tu atribui aos teus netos essa vitória, esse milagre? Olha, a minha vitória, tudo seria não, é eles. Porque eu tô aqui, vivo, mais deles do que... Não tem outra razão para dizer. Porque assim que eu vi a voz deles, eu acho que eu renovei a minha vida. Ô Pedro, tu quer falar alguma coisa pra vovó? Ela tá bem de novo com a gente aqui, recuperada. Quando vi ela no hospital, tá feliz? Sim. E como é que tu viu a avó no hospital? Eu vi que a gente não podia entrar mais. Daí eu e o pai entramos. E tu tá feliz que ela tá aqui de volta com a gente? Tô. E tu, Ana, como é que tu viu a vovó no hospital? Eu via ela lá no hospital, eu ficava bem triste, mas agora que ela tá aqui com a gente, tô bem feliz.